Neste domingo, dia 28, vamos mostrar nas urnas o rumo certo para gaúchos e brasileiros. Vote Sartonaro. É Sartori 15 para governador e Bolsonaro 17 presidente. Domingo é Sartonaro neles. Todo mundo junto. Tamo junto, hein, gauchada. Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Muito obrigado. Boa luta a todos e até a vitória.